obrigada pela carona, Heatwave. Você é mais rápido que o nosso laboratório flutuante e muito mais legal. Eu não me importo de ficar longe do fogo por um dia. Uma coisa legal sobre o oceano, ele não queima. Monstro no mar! Ou talvez sujeira? Desculpa. Mais 3 milhas para leste, doutor. É isso? Plataforma número 6. Eles costumavam chamá-la de a Velha Fiel quando ainda bombeava petróleo. Mas agora está mais seca que o bolo de carne da Dani. E por que vão reativá-la depois de tantos anos? Novos donos. Eles acham que podem perfurar mais fundo e encontrar mais petróleo. Suspeito que o leito do mar abaixo da plataforma se tornou muito instável para qualquer nova perfuração. É isso que o prefeito quer que a gente descubra. A cidade não pode emitir nenhuma nova licença de perfuração até a gente ter certeza. Pessoal, tá ficando um pouco agitado. Se segure. Redemoinho à frente! Vire, Heatwave! Rápido! Não dá! Tá puxando! Muito forte! Socorro! SOS! Vai! Alguém! Não adianta! Não há ninguém por perto em quilômetros! Ah, errado! Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. Robots são vigilantes. Estão a caminho, vão sempre adiante. Transformers Rescue Bots. Mas o que é isso? Heatwave, esse cara é mocinho ou bandido? Bom, ele tem uma insígnia Autobot, mas eu nunca vi nenhum bot tão grande assim. Bom, parece que ele não quer machucar a gente. Até agora. Legal! Quem é esse cara? Ei, obrigado por me salvar, mas eu já posso me virar sozinho. Me solta! Ei, você me ouviu? Você vai soltar a gente ou não vai? Qual é a desse bote? Eu não sei quem você é, mas a gente precisa ter uma conversinha. Hightage, meu amigo. Bem-vindo à Terra. Up, sua lata velha! Como vai? Optimus. Obrigado por responder ao meu chamado. Ainda bem que eu respondi. Eu tava dando uma olhadinha no fundo do mar quando eu escutei um SOS. Aí encontrei esse pequeno barco a remo indo pelo ralo. Espera, você conhece esse cara? Este é o Hightage, meu velho camarada de armas e o melhor marinheiro mestre que já existiu. Hightage, conheço o Heatwave dos Rescue Bots. E estes são alguns dos humanos que eu te falei. Dr. Green, Frank, Graham e Cold Burns. Olá, muito prazer. Prazer é meu. Oi. Obrigada por salvar a gente. Aham. Mas e aí? Você disse que queria conversar comigo. Algum assunto em especial? Não, só pra agradecer pelo resgate. Venha. Quero que conheça o resto da equipe também. Barco a remo. O Hightage veio a meu pedido pra nos ensinar a fazer resgates no mar. Isso é porque acidentalmente eu afundei o Heatwave? Não, Blades. Isto é para vocês terem um treinamento em técnicas de resgate de navios no mar. Já fizemos muitos resgates aquáticos. Eu sei. Mas se a velha plataforma de petróleo for reativada, precisaremos de habilidades além das suas. Por isso eu pedi ajuda a Optimus. Boa ideia. Se minhas suspeitas se confirmarem, qualquer nova perfuração pode potencialmente provocar uma calamidade ecológica. Foi por isso que eu chamei um expert. O chefe gentilmente concordou em ficar sem os seus serviços durante o treinamento de vocês.
Usaremos os velhos veículos por alguns dias. Durante esse tempo, High Tide vai ficar com vocês. Sigam as instruções e aprendam com ele. Novo chefe Bolt na cidade, grandão. É melhor ficar esperto. Se o Optimus diz que isso é importante, é o suficiente pra mim. Concordo. Vamos deixá-lo orgulhoso. A gente vai ver. Na verdade, o High Tide tem muito a aprender com a equipe também. Alarme de fumaça? O bolo de carne deve estar pronto. Jantar! Vem, Dr. Frank! Obrigada. Uma última coisa, High Tide. Eu recomendo ter um guia humano para ajudá-lo a negociar com esse mundo. Não se incomoda não, Hope. Francamente, eu acho que essa espécie não vale esse trabalhão todo. Os humanos ainda podem te surpreender. Sugiro Cold como seu guia. Ele tem experiência orientando os Autobots. Eu tô achando que esse pequenininho não vai ser problema nenhum. Ele não passa de um pontinho no meu radar. Sente! Olhem pra vocês, ratazanas desprezíveis. O Optimus não queria me dar muito trabalho, mas ele deu. O que vocês pensam que são? Uma lancha-bot de grandes dimensões, é? Na verdade, um helicóptero, senhor. Não foi realmente ideia minha. Olha, um dia, depois de termos chegado à Terra... Quando eu quiser ouvir a história da sua vida, eu vou perguntar. Tá me entendendo? Menino voador. Sim, senhor. Quer dizer, não, senhor. Quer dizer... Au. Servo! Uau, mas que legal! Derramamento de óleo. Senhor, tenho certeza de que está ciente, mas o Código Marinho classifica o petróleo como um material perigoso e deve ser recolhido e eliminado de forma responsável. O quê? Ouviu isso, servo? Ora, nós somos praticamente criminosos, mas ele tá certinho. Aqui, Marujo, pode começar. Quer dizer, eu? Vou fazer o melhor possível, senhor. Marujo? Esse é um trabalho que qualquer cão sarnento pode fazer. Servo! Equipamentos de salvamento para estas lesmas do mar. Muito legal! Você é um bote muito habilidoso. E é uma gracinha também. O grandão vermelho aí já é um barco. E o mosquito ali tem um cabo de resgate. Então, pra vocês... Aqui. Uma prancha de surf? Eu realmente já andei numa. Bom, então já tá na hora de você aprender. De qualquer forma, a prancha vai surfar por você. Suba! E pra mim, senhor? Tá fazendo um ótimo trabalho, mocinha. Continue assim. Agora, tem um regulador de pressão no dedo da frente. Ei! Use seus joelhos! Incline-se sobre eles! Isso! Uau! Vai, Boulder! Eu me sinto tão leve! Tão livre! Uhul! Uau! Tão submerso! Boulder! Rescue Bots, ignorem isso. Ele tá indo pra uma vala de águas profundas. É muito arriscado para uma tripulação de novatos. Nem sei por que me incomoda limpar o converse. Tudo o que fazem é gotejar sobre ele. Desculpe, senhor. Acho que acabei me empolgando demais. Claro que se empolgou. E quase que foi pra sempre. No mar não há lugar para erros. Sim, senhor. Tá tudo bem, Boulder. Eu não consigo surfar também. Agora, meus docinhos, que tal voltarmos aos nossos treinos?
Tente fazer isso direito, menino voador. Servo, modo de vítima. Não fique contra o sol. O brilho da água dificulta a visualização da vítima. Não fique dando voltas. Mantenha sua posição firme. Agora abaixe esse cabo. Ah, senhor High Tide, o Blades pode fazer muito melhor se o senhor incentivá-lo ao invés de gritar com ele. Ah, acha isso, Pontinho? Bom, fique sabendo que eu já treinei várias gerações de bots. Então eu acho que sei como treinar esse aqui. Ok, calma, respira fundo. Vai acabar dando tudo certo. Devagar e com calma. Anda logo com isso, seu inseto idiota. Alguma chance dele não ter visto isso? Então, equipe, como foi o primeiro dia? Não foi culpa minha. Tão ruim assim, é? Bom, vão fazer melhor amanhã. Opa, o que é isso? O nome dele é Servo. Parece ser um cruzamento entre um Schnauzer e uma caixa de ferramentas. Impressionante. Ele é do High Tide. Eu me ofereci para lustrar os seus arranhões depois do pequeno incidente. Já disse que não foi culpa minha. O equipamento tá pior do que eu imaginava. Vigas enferrujadas, suportes faltando. A fiação tá toda exposta. E não para por aí. A tampa lá embaixo parece perigosamente corroída. Se ela piorar, pode acabar causando um enorme derramamento de óleo. Vou apresentar o meu relatório hoje. Eu estou recomendando que esse local seja interditado até os equipamentos serem reparados e a velha tampa substituída. Concordo com você. Vou pedir uma nova e depois fazer alguns testes para encontrar a melhor forma de trocá-la. Agora, vamos ver se nós conseguimos fazer esse treino todo. O servo vai mergulhar no mar. Boulder, vai surfar para pegar ele. Então volte para o Heat Wave. Mas cuidado com as ondas. Elas vão te puxar para baixo e te manter lá. Chase, fique de olho no Boulder. Blades, você... Blades? Alguém me fala onde foi que esse gafanhoto covarde se meteu agora? Fica calmo, amigo. Nós vamos te levar para o hospital. Copter Bot, volte para a base. Blade, sua traça sarnenta! Volte para cá imediatamente! Mas, senhor, fui ajudar um humano. Eu não dei nenhuma ordem. Quando estiver sob meu comando, você não se mexe até eu mandar. Você é um fracassado, seu mosquito! Um desperdício de energon! E você é um grande tirano! Ah, caramba! Oh, céus. Opa! O Blades realmente viu uma emergência e fez exatamente a coisa certa, porque ele se preocupa com as pessoas. Queremos ajudar, não entendi isso? Ah, tenho que concordar que você tem bom senso, Pontinho. Mas odeio o bom senso! Então fique fora das coisas que não te dizem respeito, ouviu? Nós todos ouvimos você. Agora você vai me ouvir. O Cold tem razão. Só lamento não ter dito isso antes. Não há nenhum bot mais leal e útil para os resgates do que o Blades. Nessa ou em qualquer outra galáxia. Heatwave, quer dizer que... Agora não. Não importa o quanto você é íntimo do Optimus. Ninguém vai falar assim com a minha equipe. Ninguém. Agora chega, amigo. Incompetência é uma coisa, mas insubordinação é outra. Sai agora do meu navio! Bom, alguém mais está se sentindo dispensável? Antes de eu deixar o Optimus saber que bando de ovas de vieiras fedidas são todos vocês. Eu nem sei bem o que é isso, mas tenho certeza que não é um elogio. Desculpe te decepcionar, Optimus. Eu sei que você queria que a gente aprendesse com ele. O High Tide pode ser exigente, duro mesmo. Mas eu o trouxe aqui por uma razão. Com todo respeito, senhor, ele passou dos limites. Então talvez eu deva apenas ficar de fora e deixá-lo ensinar os outros. Eu gostaria que voltasse. Acredito que vocês ainda não aprenderam tudo um com o outro.
Mas a decisão deve ser sua. Como eu temia. É só de manteiga de amendoim, papai. Não, estou falando dessas leituras. Eu tenho tentado determinar o melhor jeito de instalar a nova tampa do petróleo. Mas a situação é mais crítica do que eu pensava. Esta área toda está muito instável para perfuração futura de qualquer equipamento. Um tremorzinho pode causar um desastre. Emergência de Griffin Rock. O quê? Agora mesmo. Cody, chame o High Tide. Precisamos dele e dos bots. Agora. Eu tô vendo, mas muito mal. Eles estão cercados pela fumaça. E essa plataforma parece prestes a cair. Faça o seu trabalho agora, Mosquito. Sim, senhor. Não, Blades. Não dá pra alcançá-los. O fogo tá muito alto. Temos que encontrar outro caminho. Você, Vermelho, fora da minha cabine. Onde eu vou, você não vai. Mas eu... É muito perigoso. Agora sai. O quê? Mas o que que... High Tide, teve sorte? Tentei tapar o vazamento, mas não consegui. Aguardamos suas ordens, senhor. E agora? Ah, esse planeta absurdo e seus oceanos em chamas. Olhem! Finalmente, alguém que manja dessa parada. É, acabaram as férias, espertão. É hora de trabalhar. Bom, eu tava esperando você. Fim da linha, Cody. É muito perigoso. Preciso dessas gosmas que absorveu o óleo. Ah, é, e também permissão para subir a bordo, senhor. Concedida. Chase, você e o servo carreguem seus tanques como dispersante. Vamos colocar essa tampa sobre o vazamento, mas temos que chegar lá primeiro. Vou entrar para pegar o Dr. e a Frank. Me siga na sua prancha. Chase, vem com a gente. Não sei se a minha experiência de esfregar o convés era útil, mas fico feliz em ajudar. Rescue Bots, surfando pro resgate. Eu não te disse, pai. A plataforma vai desmoronar! Nós podemos ajudar! Blade, solta o seu gancho! Vou te guiar acima da fumaça! Holder, você é nosso olhar! Não fique dando voltas! Mantenha sua posição firme! Mais à esquerda! Mais baixo! Quase lá! É isso! Pode subir! É, tá ficando um pouco pesado! Estamos quase lá! Agora! Acelera essa coisa! Prontos pra tampa? Eu estava pensando, Pontinho. Você ainda será um bom marinheiro.
Excelente! A plataforma foi destruída, Prefeito Lusky. Eu acho que o lugar é perigoso para considerar qualquer futura licença de perfuração. Eu tenho que admitir, Hope. Seus ratos de porão trabalham direitinho. Até o mosquito aqui entrou no esquema. Infelizmente, essa é a coisa mais bonita que ele já me disse. Bom trabalho, mosquito. A segunda mais bonita. Você os ensinou, Haitage. Mas também aprendeu com eles. Então esse era seu plano desde o início, não era, o seu velho malandro? Bom, você tinha razão. A parceria com os humanos pode não ser tão ruim assim. Todos vocês trabalham bem juntos. E talvez o meu estilo de gestão possa usar um pouco de finesse. Eu tenho mais um pedido. Já que o laboratório do Dr. Green foi perdido no incêndio, você estaria disposto a ficar na Terra por um tempo para tomar o seu lugar? Até eu precisar estar em outro lugar, seria um prazer. Estou indo. Servo, você fica aqui para vigiar esses preguiçosos. E isso é uma ordem. Pontinho, Cody, tome o meu apito. Guarde ele para mim, tá bom? Beleza!